Thank <laughs> you. E aí, Extremers! Sejam bem-vindos a mais um extremo tutorial de WortZm.net. Aqui quem está falando é seu host mesmo. Neste tutorial eu irei ensiná-los uma técnica bem bacana conhecida como One Handed Shuffle. Este é o famoso embaralhamento de uma mão. Muitas pessoas acham impossível, porém vocês vão dominar e provar para elas o contrário. Para você começar a treinar o One Handed Shuffle, você vai ter que ter o domínio de duas técnicas. O primeiro pré-requisito é que você consiga fazer o Weave ou Feral Shuffle. Este aqui é o Weave o Faro Shuffle. E aqui está o tutorial do Wave o Faro Shuffle. Clique no card ou link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. Um outro pré-requisito é que você consiga fazer o bridge. Esse aqui é o bridge. E eu ensino a fazer o bridge no meu tutorial do embaralhamento riffle ou dovetail. Esse aqui é o riffle ou dovetail shuffle. Que você acaba usando o bridge, que é a ponte. E aqui está o tutorial do dovetail shuffle. Clique no card ou o link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. Ok. O, o baralho que você tem que usar para treinar tem que ser um baralho que você consegue fazer o weave shuffle. Se você não consegue fazer o weave shuffle, o baralho não está qualificado para conseguir fazer o embaralhamento de uma mão. Então, se você consegue fazer o weave shuffle com baralho, você consegue treinar o embaralhamento de uma mão. E se você não sabe com qual baralho começar, eu recomendo baralhos modelos Bicycle, é, Talihu e Bee. Eles são os melhores. OK? Então, pegue seu baralho e vamos começar com Straddles Grip. Esse é o Grip Straddle. OK? Começa aqui, o baralho tem que ficar bem na ponta dos dedos. Você vai mover o indicador e encostar no dedo médio. Você vai cortar o baralho no meio, tentar cortar no meio, não precisa ser perfeito, mas quanto mais no meio, melhor. Depois você vai pressionar ou prender com o dedo indicador o polegar o um monte de baixo, tá? E quando você prende com o dedo indicador, você tem que deixar o baralho no meio da falange média, tá? Esse aqui é o falange distal, falange média e falange proximal. Então deixa no meio da falange média. Agora você vai afastar esses dois montes. Como você vai fazer isso? Com esses três dedos e a ajuda da gravidade, você vai derrubar, não derrubar, vamos dizer, deslizar em cima do dedo indicador, tá vendo que no dedo indicador ele está deslizando na unha. Esses dois dedos aqui, o indicador e o polegar também vai afastar. Você tenta afastar esses dois montes assim, até você conseguir alinhar os dois montes desse jeito, tá? Essa parte para chegar até aqui é difícil. As cartas provavelmente vão ficar caindo, é acontece muito disso. Então você vai treinar até você conseguir alinhar os dois montes assim, com facilidade, tá? Então status grip, indicador vai até o dedo médio, corta o um monte, você vai deslizar com esses três dedos e de ajuda da gravidade, afastar os dois montes e alinhar os dois montes assim. Depois de você conseguir fazer isso, você vai tentar misturar as cartas, fazer um ferro aqui. E para fazer o feral, deixa eu fazer chegar até aqui esse ponto aqui. Quando você alinha os dois montes, você vai tentar mesclar as cartas assim, ó, tá vendo? O controle desse, é, para você tentar juntar, fica no polegar, tá? Polegar que fica, tá vendo? Polegar que tenta misturar os Dois montes tá, e quando você pega o jeito, você vai conseguir mesclar as cartas sem problemas. Não exige força, é apenas técnica. Você não usa muita força para mesclar as cartas, tá? É apenas técnica. E para a técnica, a um embaralhamento ferro dá certo. Os baralhos tem que estar bem alinhados, porque se o baralho não tiver alinhado, é impossível fazer o ferro, certo? Então tem que estar bem alinhado um do lado do outro. Okay? e você faz o ferro lembrando que você não usa muita força tá é só técnica depois você vai tirar o dedo indicador você tira ele apoia o, os dois montes na palma sim e você vai tentar juntar um pouquinho aqui juntar junta eles até que os dois baralhos estejam intercalados igualmente no meio Tá? O meio está intercalado. Agora o dedo indicador vai vir por trás e pegar o monte novamente. Os dois montes, o meio deles. Assim. Pega e você vai puxar. E esses três dedos e o polegar vão aplicar uma força contra e apertar, formando um bridge. Ok? Formando o bridge, você vai tirar o dedo indicador. E as cartas vão começar a misturar. Este é o One Handed Shuffle. Ok? Vamos lá novamente. mescla, tira o dedo indicador, junta os dois montes, coloca o dedo indicador aqui, dobra o monte, solta e mistura as cartas, ok? Você vai reparar que com o tempo o baralho vai começar a ficar curvado e existe uma solução para descurvar o baralho, você faz o seguinte, você vira o baralho, e faz o mesmo movimento, só que com o baralho na posição inversa, do outro lado. Você faz, você vai reparar que o ferro vai ficar diferente, você não vai conseguir fazer o ferro com facilidade, porque o baralho está curvado no sentido que você está desacostumado, não está acostumado. E Então, você vai colocar o... Assim, na palma, os dois montes na palma, assim. O dedo mínimo vem para cá e você tenta aplicar uma força assim, ó. Com a ajuda da palma é assim que eu faço para misturar quando o baralho está no sentido oposto do normal. Aí eu consigo misturar. Assim, aí é a mesma regra: você tira o dedo do indicador, faz o bridge, depois solta e mistura. É difícil fazer devagar, eu vou fazer na velocidade que eu estou acostumado. Né? É mais fácil de embaralhar. Fazer devagar é muito difícil. Ok? Então, este é o One-Handed Shuffle. E você, se você é destro, você treina com a mão esquerda. E se você é canhoto, você treina o One-Handed Shuffle com a mão direita. Por quê? Porque quando você é destro, você vai deixar a mão dominante solta, enquanto a mão esquerda fica segurando o baralho no gripe. Certo? E você distribui a carta ou usa alguma habilidade que exige bastante coordenação motora na mão dominante, que é a mão direita, certo? Então, por isso que você treina cortes e embaralhamentos de uma mão com a mão esquerda, se você é destro. Eu recomendo, e se você é canhoto, você tenta fazer o One-Handed Shuffle com a mão direita. E se você tiver tempo, você treina com as duas mãos, mas primeiro treina com a mão, é, a mão que não é dominante. Depois você treina com a outra mão, que vale a pena. Tá bom, agora eu vou ensinar um, uma versão diferente do One Handed Shuffle, que é assim. Você vai intercalar as cartas normalmente, como você treinou, assim. Só que em vez de você tirar o dedo indicador, você vai manter ele e puxar e formar o bridge assim mesmo. Você forma a ponte assim mesmo. Eu recomendo essa, esse jeito, esse método de embaralhar, é, só apenas para quem tem mão grande. Mãos pequenas você não vai conseguir manter as cartas na mão é, quando você for soltar o bridge fazer as cartas caírem. Eu vou mostrar para vocês. Como a minha mão é pequena, quando eu solto as cartas, elas caem no chão. Eu não consigo manter elas no, no ar. Eu preciso da ajuda de alguma superfície ou a outra mão para eu conseguir fazer o bridge desse jeito e não derrubar as cartas da minha mão. Mas quem possui mãos grandes é, não não vai ter esse problema. Eles vão conseguir fazer o one-handed shuffle embaralhando desse jeito e as cartas meio que vão cair, não vão cair da mão, ok? Eu acho que eu consigo fazer com a metade do baralho. eu Vou mostrar para vocês. Mãos grandes vão conseguir fazer com mão com o baralho inteiro. Mas infelizmente a minha mão é pequena, entendeu? Então, treine até você conseguir embaralhar com uma mão. Este não é um movimento fácil, exige bastante treino. E como vocês podem ver, é um movimento bem bacana. E sabe o que é mais bacana? www.whdex.com.br Se vocês não sabem onde comprar o seu primeiro baralho, a loja da WHDEX está à sua disposição com os baralhos mais usados e cobiçados por cartomagos e manipuladores de cartas. É só você acessar o site www.whdex.com.br, escolher o seu baralho e apertar comprar. Não se esqueça de usar o nosso cupom WXM para informar quem foi a sua indicação e ajudar o canal da WorldXM. E este foi o tutorial do One Handed Shuffle. Muito obrigado por ter assistido esse tutorial. Dê um like se você gostou do vídeo, ou um dislike se você achou que esse tutorial não presta. Dúvidas, por favor, coloquem nos comentários desse vídeo. E eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá!